Juízes 14, versículo 1 diz assim: desceu Sansão a Timna, e vendo em Timna uma mulher das filhas dos filisteus, subiu e declarou a seu pai, sua mãe, disse: vi uma mulher em Timna, das filhas dos filisteus, agora pois, tomai para mim essa mulher. Porém, seu pai, sua mãe, lhe disse: não há porventura mulher entre as filhas dos teus irmãos, do povo de Israel, nem entre todo o teu povo, para que tu vá buscar uma mulher dos filisteus, daqueles incircuncisos? E disse Sansão ao seu pai: tomai-me essa, porque ela agrada os meus olhos. Mas o seu pai e sua mãe não sabiam que isso vinha do Senhor, pois buscava ocasião contra os filisteus, porquanto naquele tempo os filisteus dominavam sobre Israel. Desceu, pois, Sansão com seu pai, com a tua mãe a Timna, chegando às vinhas de Timna, eis que um filho de leão, bramando, lhe saiu ao encontro, e o Espírito do Senhor se apossou dele tão possantemente, que o fendeu de alto a baixo, como quem fende um cabrito, sem ter nada na mão. Porém, nem seu pai, nem sua mãe deu a saber o que tinha feito. Desceu, falou com a mulher, agradou os olhos de Sansão, e depois de alguns dias voltou ele para a tomar, e apartando-se do caminho, havendo o corpo do leão morto, eis que no corpo do leão havia um enxame de abelha com mel, tomou nas suas mãos e foi se andando e comendo dele, e foi-se a seu pai, sua mãe, deu-lhes dele e comendo, porém não deu a saber que tomou o mel do corpo do defunto do leão. Descendo, pois, seu pai aquela mulher, fez Sansão ali um banquete, porque assim costumava fazer os jovens. E sucedeu que, como o vissem, tomaram 30 companheiros para estar com eles. Mais uma festa. Uma festa do povo de Deus, do homem de Deus. Né? Essa época aqui, Israel não era uma democracia, era uma teocracia. A diferença de democracia não tem nada a ver com o demônio, tá? Fala demo, né? É democracia, é o povo que escolhe o governante, certo? Por isso que está atrapalhado o Brasil, né? Democracia. E teocracia é diferente, é Deus que escolhe o governante, amém? Na teocracia, o povo é comunicado por Deus: olha, eu escolhi Sansão, ele é o cara do país inteiro, ele é o presidente aí da nação inteira. Sansão é o presidente. E na democracia é o povo que escolhe, nem sempre, né? É a maioria que ganha, mas né? A maioria é mais um, 50 mais um que leva, né? Então, lá não, lá é Deus. E Sansão não era qualquer homem, era um homem nazireu. O pai e a mãe eram velhos. Deus apareceu para o pai, apareceu para a mãe e falou: vocês vão ter filhos, vocês não têm, mas eu vou dar. Quando ele nascer, vocês vão pôr o nome dele de Sansão. Ele vai ser nazireu, ele não pode cortar o cabelo, ele não pode beber vinho, ele não pode tocar em defunto. Essas três coisas só ele não pode fazer. Aí já não era voto do nazireu isso, era qualquer israelita, né? E para o nazireu ele tinha esses três votos, mas todos os outros mandamentos, os 10 mandamentos, o mandamento todo de Levítico, era para todo israelita. E o nazireu ainda tinha mais três: não beber vinho, não tocar defunto, nenhum tipo de defunto, e nem cortar o cabelo, né? Então está lá ele, abençoado, escolhido por Deus, igual eu, igual você, é uma joia preciosa do Senhor. Nós somos eleitos do Senhor. Aonde a gente vai, as pessoas sabem, conhecem a gente, né? O ímpio erra do jeito que quiser, ninguém fala nada. Se tu errar, você vai descobrir que tu é famoso, que não fala lá crente, olha lá aquela crente, olha aquele crente lá, sem vergonha, safado. Isso é leve. Todo mundo entrega atrasado, todo mundo faz do jeito que quer. Você tem que entregar na hora, tem que entregar antes, tem que ser perfeito, tem que falar da melhor forma. Tu é escolhido de Deus, você é escolhido de Deus. Se você errar, enfia o dedo na tua
filhote. Eu sempre achava que era um leãozão, mas era um filhote. Mas mesmo assim, rasgar um leão, né? A gente não rasga nem um gatinho. Não é? Rasgou o leão, matou o leão. Aí foi lá, escolheu uma filisteia, uma mulher que não era do povo de Deus, e era proibido casar com um homem ou mulher que não era do povo de Deus, e isso vale até hoje, até os dias de hoje, né? Os jovens que são solteiros, que vão casar, ora a Deus, escolha uma mulher crente, escolha um homem crente, e ora antes para confirmar, né? Crente já é o pior. Imagina o ímpio, meu. Ele foi, não, gostei daquela lá. Ela é linda, achei, encheu meus olhos. Os seus olhos, filho, você vai precisar de óculos logo logo. É melhor ir pelos olhos de Deus, hein? Encheu meu coração, seu coração está bom hoje. Mas lá para frente o coração não cansa, meu. Então vai pelo coração de Deus. Aí quer dizer, começou a desrespeitar a palavra de Deus. Deus dá a bênção para quem pede, para quem clama, para quem crê. Mas o que você faz com a bênção pode ser a sua ruína, pode ser a sua destruição. Aí ele volta, pega o mel, toca no defunto do leão, já está casada com uma atrapalhada, mais para frente bebe vinho, e a força dele está lá, ele está errando, ele está pecando. A pessoa não cai da noite para o dia, ela não fracassa da noite para o dia, ela não fica perdida dentro da igreja da noite para o dia, não. É um pecado aqui, é uma mágoa ali, é não liberar perdão, é uma mentirinha lá. Isso vai atrapalhando você, vai roubando as suas forças, vai atrapalhando a tua vida, e você está na igreja, está em construção, está normal, está lá, pegando culto, está tomando a ceia, você vai para o monte, você lê a Bíblia, mas você está perdido já. Até cortar o cabelo dele, e aí ele já não tinha mais nada com Deus. O último era um fio que ligava ele a Deus. Cortou o último fio, os homens prenderam ele, cegaram ele, escravizaram ele. Quando ele se arrependeu e orou, Senhor, tem misericórdia de mim, me dá mais uma oportunidade, a última vez eu te peço, se o Senhor me der essa oportunidade, eu vou exaltar o teu nome, dá como vai ser destruído aqui. E quando a gente ora, se humilha ao Senhor e reconhece que o erro não está lá nem cara e para todo lado, não, o erro está aqui mesmo. Quando a gente se humilha, reconheceu que a gente errou, Deus abre o céu, derrama a bênção e a gente vira o Sansão valoroso e poderoso. Abra sua vida agora. Livro de Atos, capítulo 2. Festa de Jesus tem tudo a ver. Jesus faz festa quando a pessoa dá lugar a ele, dá lugar à palavra dele. Glória a Deus. Mas tem pessoa que se perde na festa. Sansão se perdeu na festa. E aqui tem um grupo de pessoas que voltaram. Obrigado, meu Deus. Que voltaram a ser abençoados na festa. Atos capítulo 2. Cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E de repente veio do céu um som como de um vento veemente e impetuoso. Encheu toda a casa em que estavam assentados, e foram vistos por eles línguas repartidas como de fogo, as quais pousaram sobre eles, sobre cada um deles, e foram cheios do Espírito Santo, e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Aleluia, glória a Deus. Versículo 37. Ouvindo eles, compungiram seu coração e perguntaram: que faremos? E disse Pedro: arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo, porque a promessa
haviam de se salvar. Glória a Deus. Pentecoste é uma festa. É uma festa da colheita. Eles colhiam tudo na colheita, passava 50 dias e eles iam para a igreja para festejar e agradecer a Deus que eles plantaram e Deus abençoou. Que eles plantaram e Deus mandou a chuva serosa, chuva temporã. Não pegou praga, não deu bicho, ninguém roubou, não teve problema lá. E eles colheram e foram uma colheita maravilhosa. Então eles iam na igreja para festejar o derramar de Deus sobre a terra deles, a vida deles. E lá naquele momento que eles já estavam lá para glorificar o Senhor, assim como hoje se comemora 43 anos que Deus moveu alguém para iniciar a obra. E o Espírito de Deus desceu e foram cheios do Espírito Santo. E alguns falaram: vocês estão cheios de mosto. Mosto é o suquinho de uva fresco, acabou de ser pisado, então não tinha álcool ainda. Quando fala mosto, é uva recém-pisada. É mais ou menos assim: tu está bebendo com água, é? Quando falaram assim, estão cheios de mosto, eles estavam zombando. Vocês estão bebendo com um copinho de leite, é? E aí Pedro fala: não vem aqui zombar de nós, não vem aqui, não está cedo. Nem o suquinho de uva recém-pisada a gente bebeu agora. A gente está em jejum, a gente está em espírito, nós estamos. E acrescentando, eles comiam e se alegravam. Existem muitas festas na Bíblia. O primeiro milagre de Jesus foi uma festa de casamento. Eu pulei essa. Falei do casamento de Sansão, longe da obediência da palavra. Casamento de Sansão sem Deus, sem Jesus. O casamento de alguém lá que convidou Jesus e Jesus manifestou a glória de Deus. Então, meus irmãos, eu convido você a ficar em pé nessa hora. Nós precisamos fazer uma oração. Hoje é dia de festa. Hoje é dia de dar a velha perdida ser encontrada. Hoje é dia da dracma perdida ser encontrada. Hoje é dia de ter festa com o filho pródigo que está de volta. Hoje é dia de festa com o filho que nunca saiu da casa, mas ele se coloca no lugar do pai. Ele não valoriza o interesse dele, o desejo dele, valoriza a alegria do pai. Meu pai está alegre, eu fico alegre também. Meu pai está abençoado, eu estou abençoado também. Então vamos orar, e nessa oração você vai pedir para Deus fortalecer você, para você ser guiado pelo Espírito Santo, para você não ser nunca jamais uma ovelha perdida lá fora e nem tampouco uma moeda perdida aqui dentro. E que você venha se alegrar com as decisões do Pai. Porque eu já fiquei triste com decisões de Deus. Porque eu não orei, não fui perguntar para Deus. Amém, igreja? Amém. Quem é dirigente de igreja, quando sai de um lugar para outro, acaba ficando triste. Eu já fiquei. Quando eu estava no Itaim, não queria ter saído do Itaim. Arrancaram eu não pude nem dar tchau, porque é triste. E tanto em outros lugares. E tantos outros lugares que me tiraram, e eu não queria ter saído, mas era a mão de Deus, e ainda bem que eu corri e fui orar. Amém. E aí o Espírito Santo falou comigo: meu filho, tenha paciência, eu estou no controle, você saiu dali, mas tem obra para outro canto. Deus conforta, Deus consola, Deus abre a mente, Deus fala com você, né? Eu queria um carro, Deus deu outro, eu queria uma situação, Deus não permitiu. Calma, entra.
Eu não estou lá para você falar, ouvir você falar, mas Jesus está lá, viu? Então você vai orar para Deus te fortalecer, para você entender o plano de Deus e para você fazer a vontade de Deus. O filho pródigo chegou com alegria. Pai, me dá a herança! Recebeu. Agora você chega aqui, pai. Obrigado, meu Deus, porque as abas não são de igreja, ninguém acha.
Amém? Vou contar até três.